Temos um objetivo aqui, simples e claro, conseguir o 191. Vamos conseguir? Não faço a mínima ideia. Você já deixa o seu like, porque o seu like é muito importante. E também se inscreva no canal se você não for inscrito. Precisamos bater 2 milhões ano que vem. Quer dizer, falta pouquinho, hein? Ano que vem porque já tá acabando o ano, né? Mas falta um pouquinho pra gente chegar a 2 milhões. Por enquanto temos vários icons, eu tô gostando muito, tá? Eu tô gostando bastante, mas a gente precisa pegar jogadores com overalls alto. E às vezes os icons não estão vindo com os overalls tão alto assim. Por exemplo, esse Ney aqui vai encaixar bem. Ó, por exemplo, agora eu poderia mandar o Figo. Figo tá vindo bastante, Figo 92. Mandou o Garrincha, tá bom também, tá bom também. E lembrando que o recorde de icons são 10. A gente conseguiu aí vídeo passado, se não me engano, de draft. Só faltava de conseguir mais agora, o que seria maravilhoso, tá? Se já precisou um time realmente full icon, de goleiro a jogadores titulares, ia ser maravilhoso. Ok, vamos focar agora aqui. Eu tenho que pegar o maior overall, não tem jeito. Eu acho que eu vou pegar o Tolisso ou o João Mário. Vamos de Tolisso, porque sempre vem os franceses brabos. Overalls gigantescos, e é assim que a gente gosta. Ó, aqui vai ter que ir de 77. Bom, se eu tivesse pegado o João Mário, ia dar certo com esse aqui. Mas tudo bem, faz parte. Nem sempre a gente vai ganhar. Na meiuca esquerda, Martinelli encaixa ali com o Ney também. E até dá pra botar o Marquinhos naquela ponta ali. E vamos pro outro zagueiro. Pera aí. Aqui é tenso, né? Vem um icon que pode me ajudar bastante com o entrosamento. Mas aí tem um overall 90. Me complica. Eu preciso de overall alto. Vamos de overall 90. E se eu botar o Cannavaro aqui, vai pra 81. Meio campo direito. Ok. Temos o Saka. E pra fechar o time titular, poderia ser o Schumacher 92, né? Poderia, mas aí ele não mandou. Eu vou precisar de um goleiro icon com certeza, velho. Areola... vai ter que ser ele. E é o seguinte, se você não comentou ainda qual deve ser o próximo desafio, comenta agora. Beleza? Pensou no desafio mais maluco que tem? Comenta. Se você quer virar membro, vire membro, porque eu vou estar tentando fazer pelo menos uma vez por mês, ou mais, tá? No mínimo uma vez por mês. Um desafio aqui com os membros no draft. Então, se você quiser aí, você pode estar virando membro também. Ter Stegen 93, maravilha, mas me quebra no entrosamento, né? Esse é o grande problema do senhor Ter Stegen. Overall alto, show. Cadê Icon? Aqui foi pra esquecer, esquece. Esquece. Temos também aqui o Saul. Ai, mano, tá começando a ficar complicada a situação aqui pra gente. A gente consegue melhorar um pouco aqui o meio campo na questão de classificação. Mas tá longe ainda do 91. Vamos ter que trabalhar muito aqui, velho. Ó, Di Maria 90 já até tem interessante. Será que encaixa aqui? Encaixou, hein? Encaixou aqui pelo menos. Show de bola. Então a gente tem aí 94, cruzamento 88. Mas a gente precisa de jogadores melhores. Aqui foi bom, tá? O problema é que a gente já tem o atacante 90, mas ótimo. Será que dá pra encaixar ele em algum lugar, manos? Não sei se vai dar pra encaixar. Por enquanto a gente deixa assim. Numa dessas dá pra encaixar aqui. Ó, perde um de cruzamento. Só. Mas depois a gente vê isso. Please. Isso, mandou mais um atacante. Dane-se as outras posições. Eu quero atacante bom. Tony Yei falando. Só que ela mandou o Messi também. E esse Messi pode ajudar bastante a gente. Eu vou pegar, inclusive, o Messi. 93, a gente precisa de entrosamento. Lembre-se disso. A gente ganha um pouquinho de entrosamento aqui também no time titular. E eu acho que a gente consegue... não, não dá pra encaixar o Garrincha em nenhum lugar por enquanto. Tenso, tenso essa montagem de elenco. Aqui foi... péssimo, a gente vai pegar o Mings. O que a gente precisa melhorar muito? A meiuca. Precisamos melhorar muito a nossa meiuca. Tem dois jogadores. Aqui, um é médio, o outro é péssimo. Péssimo porque a gente tá tentando montar. E também o meio campo esquerdo, né? O Martinelli é ok. A gente precisava de um cara no mínimo 90. Não sei se vai rolar. Opa! Opa! Opa, pai! Ah, não, né, mano? Aí eu gosto. O problema do Ronaldinho é que não tem a posição dele. Na tática. Entrosamento, a gente precisa. O Scholes encaixa perfeito na posição e vai ajudar a gente muito. E tem 91. É tão alto de overall quanto o Ronaldinho. Tolisso perde a vaga. Tolisso perde a vaga. A gente vai deixando assim por enquanto. Precisamos mais meio campo. Precisamos de mais meio campo. Donnie, não é assim. Esse cara aqui foi bom. Salah aqui foi maravilhoso. Mas não é assim. Vamos, meio campo. Meio campo central bom. Mais Aiko. Mano, vi errar. Mano, vi errar. Não manda esses caras aqui não, mano. 76. É, vai ser o Núñez. Duas cartinhas. Precisamos de um milagre. Precisamos de um milagre. Não foi aqui. Então aqui. Um milagre, Donnie.
não foi aqui também. F, chorei. O que dá pra gente sonhar é o seguinte: botar o Garrincha improvisado aqui, tá? E torcer pra pegar um técnico que dê 3 pontos de entrosamento. Tem que torcer muito. E vamos ver se a gente consegue pelo menos 90 de classificação. Também acho que não vai rolar 90 de classificação. Olha, 90 de classificação veio. Se eu tirar o Garrincha aqui, só pra gente testar o negócio, será que fica com 90 ainda? Ah, dá pra meter o Saka. É, mas Saka é pior, né? Vamos ver se vai cair pra... Não, não caiu, ó. 190 cravado. Beleza. Não deu 91, mas conseguimos 190. Então a gente sabe que a 3-4-3 tá forte pra draft, tá? Eu vou tentar fazer o melhor time possível de classificação, talvez botando realmente o Garrincha no meio campo. E vamos ver se a gente consegue um treinador que daria 3 pontinhos, acho difícil. É, eu acho que vai ser complicado. 2-1 ponto, na verdade, nada. Tá, vamos pegar o Vieira, poderia ter vindo ele, né, como jogador, seria muito bom. E temos aqui Messi, Scholes e Ter Stegen, 188, 6 icons. Na verdade, a gente conseguiu aí 190, né? Só pra confirmar pra vocês, 190, a gente tira o Garrincha, bota aqui esse meio campo, tá aí, 190. Queríamos o 191, então a gente vai tentar agora. Donier, bateu na trave, vamos tentar de novo pra ver se a gente consegue. Vamos tentar com a famosa antiga tática God, lá do FIFA 19, eu acho. Vamos ver se ela é forte nesse FIFA aqui, 3EG. Pode vir aqui Ronaldinho Gaúcho, Pelé, Maradona, seria, ó... Realidade, a gente sonha com Pelé, Maradona, Ronaldinho, vem um blank. 85, aí ó, facada, né? Vamos de mané então. Bora lá, Pelé, Ronaldinho, Maradona. Deu certo, cantei a pedra, deu certo, é isso. Ronaldinho, Maradona, Kaká. Sócrates, mas aí o Sócrates tem menos overall que o Nakata. Eu vou ter que ir de Nakata, né? Ok, início promissor mais ou menos. Poderia ter vindo jogadores melhores, porque a gente quer, né? Lembrando... Eu tenho que sempre frisar isso, velho. Os jogadores são bons. Por exemplo, o Nakata é excelente. 3EG também, mas a gente quer um 191. Então a gente precisa de jogadores tipo assim... Mano, explodindo de overall, tá ligado? Jogador zica. Os caras do bagulho brabo. Casemiro 90, vem pra cá. Vamos lá, mais um volante. Mas tem que manter nesse 90, pelo menos. Pelo menos 90... Não. Aí é a Amadou, né? Amadou vem pra cá, inclusive. Vamos lá, de zagueiro. Oh, Jesus. Opa, Mecano e Lucas Veríssimo. Acho que eu vou de Lucas Veríssimo. Que pelo menos dá ali um entrosamentinho com o Casemiro. Ó, 2 icons, mas temos Sérgio Ramos. Então a gente vai inverter aqui. Beleza. É torcer pra vir o Roberto Carlos aqui arregaçando. Poxa, icon é bom porque me dá entrosamento. Tava vindo os icons fracos, EA. Então vamos de Robertson. E aí o entrosamento também vai se... coçar, mano. E o entrosamento chega a revirar o olho pra mim. E aqui na lateral direita a gente se deu mal também. Temos o Atal e o Mbabu. Vamos de Atal pelo menos dar um pouquinho de entrosamento com o nosso amigão Sérgio Ramos. E no gol, Yashin. Mano, o gol veio nervoso. Boa. E Yashin o mais brabo de todos, eu acho. 94. Então temos aí 90/86. O time já tá com 90 de entrosamento. Seguindo. Nossa senhora, aí me mata. Vamos de Radu? De novo, confia que vai dar certo. Maldito. Nice, é isso. Agora deu um up aqui, mano. Instalou o up. Se eu inverter tudo, será que rola melhor? Vamos ver. É dando mesmo, né? Tá, precisamos muito, mas muito, de um zagueiro melhor e um volante. A gente tem que torcer pra vir um volante nervoso. Ai, foi bom. Eu vou ter que encaixar esses caras em algum lugar, tá? Vamos pegar o Giggs, que é o maior overall. Ó, no pior dos males... Dá pra fazer o Giggs como lateral esquerdo e esse Robertson aqui como volante. Ou vice-versa, né? Não, é melhor deixar o Robertson como volante, inclusive. Mas se eu botar o Robertson no meio de icons, inverter aqui... É, deu no mesmo. Deu no mesmo de novo. Não, mas aí a gente bota o Nakata aqui e deixa o Mané lá. 96-90. Tá bom. Todo mundo com 10 pra cá. O Robertson ali moscando com 3 de entrosamento. E o Sérgio Ramos com 7. E o Giggs com 6. Isso eu... Ah, não, peraí. Deixa o Giggs ali então de volante. Melhorou muito. Muito. Agora é torcer pra vir os caras brabos. Ainda. Ai, meu Deus, como eu amo a Donier. Vieira. O homem sério, cabuloso. E agora? Eu posso encaixar Vieira. No... Ah, pensei que ia dar pra meter aqui no Lucas Veríssimo. Mas vamos ter que tirar o Giggs então. O Giggs entrou, já saiu. E se eu botar agora o Giggs aqui? Olha. E o Robertson na zaga? Não, o Robertson... Mas peraí, aí a gente bota o Sérgio Ramos. Não, vai dar ruim porque Brazuca ali dá muito entrosamento.
Então, peraí. O Robertson tá moscando na reserva por enquanto. O time tá bom. Isso. Isso, Donier. É isso que a gente precisa. Shevchenko 91. Vou estar até no lugar do Trezeguet. E aí, o que a gente faz com o Trezeguet? Deixa ele aqui na reserva por enquanto também. Meu pai amado. Estou nervoso. Tô muito nervoso. Foden. Foldenzinho aqui brabo. Dá até pra meter... Não. Ele tem 88 e o Nakata também. Eu vou pegar o goleiro que eu acho que vai vir cara ruim agora, mano. Porque já veio muito cara bom seguido. Ó, valeu. Foi bom ter feito isso. Eu preciso de zagueiro, né? Zagueiro não vai vir mais. Bom, se vier vai ser muita sorte. Geralmente aqui é do meio campo pra cima. Esses reservas aqui, geralmente. Mas eu preciso também, talvez, de um meio campo ofensivo melhor que o Nakata. Ah, só vamos. Tá na mão da Donier. Baixou bastante aqui. Vamos de vela. Ai, Donier. Capricha, Donier. Opa, 87 o Chiesa. Não é ruim. Três cartinhas, mano. Três cartinhas. Precisamos de milagrezinho. Não. Sterling. Tá bom. Sterling 89 já é alguma coisa. Mas eu preciso de um zagueiro, mano. Ou um cara pra encaixar aqui. Pra dar um up no time. Ou no lugar do Nakata também. Ai. Nops. Vamos lá, vamos fechar aqui esse time, manos. Eu acho que o Veríssimo quebrou meu draft. Vamos arrumar aqui os reservas. Rapaz, eu acho que a gente vai bater na trave de novo, família. 190 vai bater na trave. Olha isso, mano. Olha esse time, cara. Como é que não deu, Donier? Você tá maluca? Que a Donier deve estar rindo da minha cara, não tá no papel, mano. Como que não me deu 191? Foi o Lucas Veríssimo. Caramba, vamos lá. Vamos tentar fazer agora as mexidas aqui malucas. Ok, se eu botar o Trezeguet na zaga, a gente fica com 98, mas não vai pra 91. Eu não acredito que a gente vai bater na trave, mano. Com esse time aqui é absurdo. Deixa eu ver se um treinador nos dá dois pontinhos. Não. É, nem usando o Trezeguet a gente levou sorte. Olha isso, que coisa maravilhosa, mano. Trezeguet, Pelé e Yashin. Como que esse time não deu 191, e aí? Você tá maluca? Então pra gente conseguir o 190 cravado, a gente faz isso. Volta com o Lucas Veríssimo. Temos 190 cravadinho. E aí poderia quebrar essa e botar um 91 ali na classificação e pronto. Ninguém ia notar, EA. Só muda agora, tipo agora, do nada. Tum, muda, pronto, ia ficar felizão. Mas com certeza o Lucas Veríssimo e o Nakata. Também o Nakata deu uma quebrada forte no time. Que tristeza, mano. Olha que time maravilhoso. Quer saber? Vamos para mais uma tentativa, a terceira e última desse vídeo. Vamos ver se a gente consegue. Vamos tentar essa tática aqui, ó. 4-2-2-2. E vamos ver... o que vai acontecer? Já não começamos com Icon. Pegar o maior over, mas... a situação aqui foi embaçada, hein, EA? Embaçou legal. Mandou o Ronaldinho 89. Poderia ser o Pelé 98, né? Seria muito melhor. Quem sabe o Pelé vem agora. Meu pai amado. Eita lasqueira. Vamos pegar aqui um reserva pra tirar a zica. Tira a zica. Mandou o Figo e o Riquelme. Pelo menos tá mandando os caras da posição da tática, né? Porém, overall tudo baixo. 89, 88. Aí melhorou. Meteu um Bergkamp aqui 92. Gostamos. E agora? Putz. Me quebrou, hein? Me quebrou, mano. Vou pegar o Immobile. 89. Já que é tudo Icon mesmo. E vamos de volante. Não cai. Oiê, tá de sacanagem. Tá mandando uns iconzinhos pequenininho, mano. Tem que mandar coisa parruda, tá ligado? Coisa pesada. Não. De novo pegar a reserva pra tirar a zica. Que a zica foi instaurada ali, tá forte. Boa. Agora a gente pega o Mané. O Mané dá até pra entrar no lugar aqui, ó. E é isso. Mais um reserva, meteu o Messi. E aí eu cantei o Neymar, né? Cantei seria ideal pra essa tática, nem tanto. Vou pegar o Messi porque é 95. É muito alta essa classificação pra gente perder esse Messizinho. A reserva, então. Deu ruim. Deu bem ruim aqui. Pegar o Collins. Mais um zagueiro. Ai. Não veio o Icon, não veio ninguém aqui muito bom. Aí me quebra no meio. Que situation. Zambrota pelo menos, né, pai? E agora me manda aí, pelo amor de Deus. O Roberto Carlos Power. Melhor deles. Mandou o co. F, família. F demais. Opa, Peter Cech 91. O goleiro, ela salvou. 188. O que a gente precisaria aqui pra dar um up? Dois zagueiros e um volante. Na verdade, dois volantes e um lateral esquerdo também, né? Agora que eu tô olhando aqui. Vamos ver o que a EA vai fazer, tá? O que a EA vai aprontar aí com a gente? Temos reservas. Começou com mais um Icon aqui.
Agora meteu o Dembélé. 85, tá vendo? Os caras meio mediano, né? Vamos lá, vamos pegar aqui. Preciso de zagueiro bom. Tem que ser cara bom. Diferenciado. Isso! Aí sim, 90. A gente já vai ganhar um up aqui, ó. Tem que continuar nessa. Manda mais um zagueiro nervoso. Estão deixando o pai sonhar. E agora, Cafu 93 ou o Moura 92? O Cafu entraria ali. Será que daria pra encaixar o Zambrota na zaga? Ou o próprio Cafu? A gente perderia um jogador de ofício. Vamos tentar meter essa, tá? Vamos tentar pra ganhar um pontinho de classificação, ó. Não muda muita coisa. Deixa eu ver. O Zambrota fica com 6, pelo menos, de entrosamento. O Cafu fica com 3 na zaga. Então deixa o Cafu lá na lateral direita mesmo. Precisamos de um volante, tá? E aí? Um volantezinho. Vou pegar o goleiro reserva. Eu sabia que ela ia meter um jogador ruim agora. Vamos pegar aqui o melhor deles. Volante, aí. Um volante, tu vai deixar a nação inteira feliz. Não foi dessa vez. 77 é o melhor. Temos duas chances ainda de conseguir um volante. Ai, Donier. Última chance de conseguir um volante. Não é possível. Só um volante bom. Só um. Ê, Donier. Dá pra encaixar o Figo aqui também, ó. Tá. Tá. O problema é que ficou longe do 190. E, infelizmente, a gente não vai conseguir. Nem 190, muito menos 191. Fechou 189. Uma pena, velho. Porque olha quanto Icon apareceu, hein? Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Eu não quero falar nada. Mas olha isso. A gente conseguiu empatar o recorde de Icon que tinha feito no vídeo passado. Ó. Foi lindo isso aqui, mano. Foi lindo isso aqui. Pegar o treinador, pegar o senhor Pacheta. Não conheço, mas tá tudo bem. Tá aí 189. Melhores jogadores aí pra vocês. 10 ídolos. E aqui a gente termina o draft tentando 191, não conseguimos, mas a gente vai continuar caçando. Tamo junto e até o próximo vídeo.